Piątek pagałem. Ale zorganizuj. Stavo contrario. E se che non mi vedi là. Cai, non mi sei scusi. E adesso? No, ne. E se sta a parlare qui? Nesto mi dico. E che volta cosa dà, rapaz? E Pedro, olha para ali, Pedro, olha Pedro. Diz lá, diz lá, diz lá. Uma recordação que mandas aqui da... Exato. Deixa por mim. Olha, vai aqui, estou a dizer. Pronto, mas...
passar, o ponto vai sim. Bem, todos os anos faz uma manutenção anual aqui ao nosso barulhinho das formigas, no qual se reúne elementos de São Miguel e Santa Maria. É uma manutenção anual, como eu já disse, e que requer alguns cuidados para manter o nosso assinalamento. Nessa visita que se faz ao assinalamento, geralmente vêm os portugueses dos portos, geralmente também os faz essa visita, e é com muito agrado que a gente recebe no assinalamento marítimo das formigas a comitiva. A nossa marinha. A nível de diversidade, quando há algum problema a nível de diversidade? Quando há uma avaria fora do normal, uma avaria esporádica ao nível do ano, nós deslocamos aqui ao nosso assinalamento com os meios que a marinha dispõe, realmente um navio, a nossa corveta costuma vir cá, e pronto, retificamos o que está mal, a avaria, e é basicamente isto. Mas há lâmpadas onde apagar? Pronto, é assim. Isto é um sistema autónomo, que é com uma fotocélula elétrica, no qual, ao escurecer acende o nosso isolamento e de manhã, ou a gente só apaga. Tem um alto termia de 6 lâmpadas, no qual, quando funde uma, automaticamente a outra entra em funcionamento, e assim sucessivamente. E a nível de bateria aqui, como é que... Este sistema é um sistema com uma autonomia de 19 dias, caso falhe algum... Isto é errado. Como não temos energia elétrica, que é assim, isto é um instrumento que está colocado num milhão, não é? Digamos assim, e tem que ser alimentado por energia DC de 12 volts, o que faz que a energia que é utilizada pelo instrumento seja por baterias, geralmente com duas, 130 amperes. E a manutenção dessas baterias? Isso é assim, ao fim de 5 anos, geralmente a gente substitui as baterias, que é o digamos que é a duração, exatamente, das mesmas.
Quanto é que é? 5 anos. Ao fim de 5 anos a gente tem que substituir a bateria. 30 amperes, é? 130 amperes. Geralmente, duas 130 amperes. E o que é que parei aqui? Essa porta aqui que estava a questão de abrir o piso e que é a porta da... Pois, a porta que nós temos, repararem, é uma tranca particular, no qual tem que ser desta forma, devido ao grande mar que se faz sentir durante o inverno, não é? Se fosse uma tranca normal, certeza que a porta abria com o mar bravo que se faz sentir nesta zona. Não é? Uma porta estranha. Geralmente mirando. Estão responsáveis a nível da sul dos faróis, não é? Posso dizer assim. Aqui nos Açores há um fim de dia, alguma variada. Temos dois inopos, que é na Horta, na ilha do nosso Real, porque temos a Ribeirinha, devido ao sismo de 98, e temos os Capelinhos, que também tínhamos um grande acionamento, 1558, devido ao local lá existente, também deixou de entrar funcionamento, sabem que tinha funcionamento. E quantos foram usar aqui nos Açores? É uma pergunta difícil, assim, de repente. É difícil é para mim, que nem precisa não deve. Eu vou dizer. Ora, vejamos, neste momento temos 12 acionamentos. Dos faróis em funcionamento? 12 faróis. Mas isso depois é uma questão que eu posso confirmar isso corretamente, porque não está dizendo 10 não é? 12, sim. Aqui em Portugal temos 4, não é? Tonel, temos outra parte. Mas é nível das foram lá, antigamente eram coisas assim mais necessárias. Antigamente era diferente. Hoje em dia a ciência... Não, hoje em dia não. Continua a ser muito importante, porque é assim, hoje em dia temos os equipamentos eletrónicos e não sei o quê, mas na falha desses elementos é esses que eles necessitam. Mas explica a coisa da Serra Pantel, então? Sabes como é que é? O GPS, a América é que domina esse sistema. Basta ter, por exemplo, eles colocarem um erro demasiado grande, acrescentarem um erro à leitura do GPS, isto tudo muda. Estes não, estes estão cá, estão fixos. Quando se vê essa luz, identifica-se na carta náutica, identifica-se que é este sítio. É este local, não é? Este não foi este sítio. Qual é a tecnologia desses faróis? Era um pequeno à fera que os alvéros que é descabrões a tua plenha?